Lies of P atualizou, deixou o jogo relativamente mais fácil e isso irritou alguns jogadores. Muitos jogadores não gostaram dessa mudança na dificuldade, né? Alegando ser o tal do modo easy. E aí, nós voltamos na discussão anual que nós temos aqui. Os jogos Souls deveriam ter modo easy? Pois é, essa discussão foi novamente aberta com muitas pessoas discutindo este tema. Neste vídeo aqui de hoje eu quero comentar sobre isso. Sobre o tal do modo easy aí no Lies of P, no jogo Souls. Sobre esta nova atualização do Lies of P. Eu quero comentar sobre os dois extremos, basicamente, tá? O lado da galera que acha que qualquer correção ou ajuste no chefe que relativamente deixe, às vezes, o chefe mais fácil, seja tipo, ai, um modo easy e tal, choradeira. E o outro ponto da galera que acha que todo jogo ali, Souls, etc., precisa necessariamente ter um modo easy. Vamos conversar sobre esses dois pontos da extremidade da moeda, né? Dois lados da moeda. Então, antes de começar o vídeo, não esqueça de cair na descrição para você participar para concorrer a um PlayStation 5 e um Xbox Series S, são esses dois prêmios. O último já tem o resultado nesse mesmo link aqui embaixo, vocês podem ver o resultado do último, caso vocês queiram, tá? É sempre bem transparente que a gente faz, então podem acessar aí para vocês darem uma olhada, beleza? Então, vamos falar disso aqui, né? Primeiro, vamos começar sobre o tal do modo easy nos jogos, né? Por quê? Voltou essa discussão falando que, pô, não custa nada, o jogo tem um seletor de dificuldade, você joga no difícil, eu jogo no normal, ou eu jogo no easy, tá? Mas o Souls, ele é um pouco além disso, não é só uma questão de, ah, joga esse no fácil, joga esse no difícil, como a gente tem na maioria dos jogos, tá? Tem uma coisa diferente, os Souls, eles são desenvolvidos meio que pra você superar os desafios. Como diz o próprio criador dos Dark Souls, né? Ele gosta que todos estejam no mesmo nível de discussão, no mesmo nível de dificuldade ali, tá? Claro, se um dia o desenvolvedor Dark Souls quiser fazer um jogo com modo easy, ou um Souls-like ter modo easy, tem jogos Souls-like, inclusive, tem modo de dificuldades, por exemplo, mano, beleza, não tem problema. Se o jogo foi moldado daquela forma, beleza, mas às vezes o jogo não é moldado pra ter um modo easy, ele é moldado pra ter um nível padrão de dificuldade, tá? E o que é a mágica dos Souls pra mim, e o porquê que eu acho que não faz tanto sentido você ter modo easy nos Souls ali, no Dark Souls, Elden Ring, etc, no Souls-like? Porque a graça dos Souls é você mesmo buscar uma forma de você passar, de você deixar o jogo mais fácil. Então é tipo assim, pô, esse chefe aqui tá muito difícil. Pô, tenta aquela build daquela arma que você pega em tal mapa. Vai naquele mapa lá, pega aquela arminha e tenta ela. E aí você vai e monta uma build daquela arma. Você fala, caraca, não é que essa arma é muito boa contra esse boss? E tu passa, às vezes, do boss com uma forma muito mais fácil do que você tava passando antes. É, ou sei lá, vai naquele ponto ali que tem um inimigo que dropa muito, muita coisa ali, você pode farmar muito ali, né? Então, o Souls é você buscar a sua facilidade. Eu acho que essa é a graça do Souls, é você, pô, tá difícil? Vai até outro lugar ali, você achar uma arma, testa aquela arma que você pegou ali, né? Vê ali, testa outras coisas, aquele chefe às vezes é muito mais fraco com aquela skill, com aquela magia, por exemplo. Então, acaba que, ou pra mim, a graça do Souls é você buscar formas de você passar o boss, você buscar, às vezes, buildzinhas mais quebradinhas ali, etc, pra você passar, né? Então, eu acho que essa é a graça do Souls. Então, assim, se você tiver um seletor de dificuldade, você não vai ter essa sensação, você não vai falar, pô, por que que eu vou naquele mapa, vou montar uma build pra aquela arma, vou dar uma farmadinha ali, se eu posso no menu aqui deixar o jogo no médio, no fácil? E aí você não tem essa estrutura do Souls. Eu acho que essa é a graça do Souls, essa estrutura, né? É você superar o boss, você aprender sobre o boss, consequentemente, também. E você buscar artimanhas pra xizar esse boss, pra deixar esse boss fácil, tá? Ou deixar ele mais fácil possível dentro da dificuldade do jogo pra você passar, né? Era até o caso da Malenia. Pô, a Malenia era o chefe mais difícil do jogo, beleza. Mas testa essa build aqui de sangramento, cara. Você derrotava a Malenia como fosse um chefe mais de boa do jogo. Como fosse o chefe padrão do jogo, embora ela fosse difícil. Então, essa eu acho que é a mágica do Souls, é você buscar alternativas pra você deixar o seu jogo mais fácil. Você corre atrás do seu modo easy, basicamente, né? E você tirando isso, você não tem muito esse sentimento, né? Você basicamente vai, sei lá, por que que eu vou explorar tanto esse game se eu tô passando tudo muito tranquilo, cara? Você não vai querer voltar naquela área, às vezes, pra buscar uma arma, pra buscar um farm, alguma coisa, né? Então isso tira parte do jogo. Então eu acho que o modo easy não faz sentido nos jogos Souls, né?
primeiro, como é eles estão estruturados, né? E segundo, como que é essa superação aí que a gente tem. Claro, se a partir do momento os caras quiserem fazer um modo easy, beleza, faça seu modo easy tranquilamente, tá? Só que o problema é que muitas vezes não fica bom quando a galera pede e o cara implementa um modo easy depois. Como foi o caso do Sifu, que foi um modo easy que ficou horrível. Onde, por exemplo, você não precisa, acho que era o block ou a esquiva, você não precisava usar isso na sua run. Então, tipo, uma ferramenta do jogo, você não precisava utilizar de tão fácil que era o jogo, então você não aprendia sobre o jogo. Não era assim, ah, vamos abaixar um pouquinho, mas a galera ainda tem que aprender o jogo. Não. Então, assim, depende muito de como o jogo é estruturado. No caso dos Souls, eles não são estruturados para ser modo easy. Eles são estruturados para ter uma boa dificuldade e você procurar ferramentas, formas de você superar essa dificuldade. E para mim, essa é a graça desses jogos, né? Para mim, você enfrentar um boss e falar, caramba, cara, não tô dando dano direito esse boss. Acho que eu vou trocar essa arma, vou testar. E você vai e testa, né? Então, eu acho que esse aqui é o grande ponto dos Souls-likes, tá? E o porquê que para mim não faz sentido você adicionar um seletor de dificuldade nesses jogos, tá? Porque é como a estrutura deles funciona. E é como o próprio criador já falou, né? Eles querem deixar as pessoas no mesmo nível de dificuldade ali, tá? Sem, assim, a partir do momento que eles quiserem fazer um jogo nesse formato, que tenha modo fácil, mais difícil, beleza, né? Porque aí foi a visão do autor e o jogo foi estruturado daquela forma. E aqui a gente vai para um outro lado da moeda, consequentemente falando da atualização do Lies of P, que são nerfs em chefes, que a galera também acha que, pô, nerfou um chefe, ai, todo mundo agora é noob. A galera que, né, gostou desses nerfs, por exemplo, é noob, vai jogar um outro jogo, não sei o quê. E também não é por aí, né? É, são dois muito extremos, assim, né? Tem também aquele extremo que, ai, o cara joga de mago, olha isso, tá jogando o jogo no fácil. E esquece totalmente também da proposta do jogo, que é você ter artimanhas pra facilitar. Então esses dois extremos, eles esquecem um ponto principal do jogo, na minha opinião. Então, por exemplo, você ter ajustes em chefes, muitas vezes, cara, são bem-vindos, porque os jogos Souls também não são feitos para serem injustos. Os jogos Souls não são um Cat Mario, não é um I Wanna Be The Guy. Eles são jogos feitos para serem o mais equilibrados possível, mantendo uma elevada dificuldade, que é para você aprender sobre o boss. Então, se você tem um inimigo que ele te ataca e a hitbox dele acerta duas vezes, por exemplo, que seria para acertar, por exemplo, ele bate no chão e você tá totalmente fora do ataque dele e você toma dano, é porque aquela hitbox não tá funcionando de uma maneira efetiva, né? Então, se você modificar isso, ajustar essa hitbox, o jogo vai ficar mais fácil? Vai, porque você não vai tomar aquele dano injusto, mas ele não vai ficar injusto. Então, a ideia é sempre você equilibrar para não deixar o jogo injusto. Por exemplo, o Balteus lá do Armored Core, ele era um chefe muito difícil, né? Só que assim, ele era o primeiro chefe, o principal chefe do capítulo 1. Então, assim, ele era um dos chefes mais difíceis do jogo, ou mais difícil, dependendo. E era no primeiro capítulo, então ficava tipo assim a curva de dificuldade, ó. Fica desequilibrada. Então eles foram lá, eu acho que eles nerfaram, se eu não me engano, o Balteus, e a curva fica assim. Então, assim, tem nerfs que faz sentido dentro da proposta do jogo. Às vezes o desenvolvedor olhou e falou, pô, não era pra ficar nessa curva de dificuldade, a gente acabou perdendo a mão, vamos ajustar. Isso quer dizer que o Armored Core é um jogo fácil? Não, você ainda vai ter bons desafios no jogo. O jogo ainda tem uma boa dificuldade. Ele só não ficou tão injusto no começo, que você nem tinha tanta forma de superar o Balteus, né? Não tinha tanta alternativa. Se você usasse um canhãozinho de laser lá, talvez ajudasse um pouco mais. Mas isso daí deixou o jogo mais, assim, deixou o jogo mais justo, né? E a gente entra no Lies of P, que acho que foi essa a intenção, deixar o jogo mais justo. Porque principalmente o boss final, que foi muito nerfado, ele era um pouco desproporcional em relação aos outros bosses do jogo. Porque eu tô sentindo, pelo menos, que a ideia do Lies of P é você utilizar bastante o espectro, que é o espírito ali que se invoca pra te ajudar, né? E você também, consequentemente, quebrar às vezes as posturas de alguns inimigos. E o chefe final, por exemplo, ele não tinha isso, né? Era um chefe que era quase impossível de quebrar a postura e ele derretia o seu espectro. Então o que eles fizeram? Diminuíram um pouco, né? Era um chefe que tinha uma batalha muito longa também, então ele tinha um HP meio longo. Diminuíram esses pontos ali que eles acharam que, pô, acho que a gente perdeu um pouco a mão aqui. E diminuiu, e ajustou o boss. O Lies of P é um jogo easy, é um modo easy porque teve esses ajustes? De maneira nenhuma, meu amigo. Se você não jogou, joga aí. Eu tenho certeza que você vai passar mais dificuldade até que você passou em alguns Dark Souls, mesmo depois desse patch, porque ele ainda é um jogo bem desafiador. No quesito chefe, principalmente. O mapa não é tanto, mas os mini chefes e chefes desse jogo são bem difíceis, tá? Então, ainda assim, com esse ajuste, o jogo é difícil. Então, a galera exagera falando que, pô, nerfou esses bosses, é um modo easy. Não é um modo easy. Eles só equilibraram um pouco. Entretanto, eu não gosto desse patch. Eu acho que eles taparam o sol com a peneira. Porque não haveria tanta necessidade pra mim de nerfar esses bosses se tivesse um ajuste melhor
no combate do jogo. E aqui entra no caso do parry que eu falei. Eu não sei se o parry foi intencional dos desenvolvedores deixar dessa forma, né? Mas ele cria algo que eu não acho tão legal no jogo. Embora eu tenha gostado do Lies of P, eu acho que esse ponto não ficou tão legal. Que é o fato de acaba que você passa dos bosses simplesmente ou na sorte ou você contando muito com o espectro. Você não passa, pô, eu passei aqui com as minhas habilidades. Nossa, joguei muito. Não, você passa às vezes pelo RNG, pela sorte. Pô, o espectro sobreviveu muito nessa luta aqui. Beleza, vou conseguir passar. Porque o espectro distrai muito, então você consegue ficar ali atrás do boss batendo. E quando o boss vira pra você, você tenta esquivar, fugir, pra ele prestar atenção de novo no espectro. Você não conta tanto com essa habilidade, porque o parry não é tão bom, nem a esquiva é tão boa. Então, né, você não consegue contar. Quando eu falo que o parry não é tão bom, tipo, ele funciona, de certa forma. Mas ele é inconstante. Então, sei lá, o boss atacou 6 vezes você, eu acerto o parry 3, 2 vezes. O resto eu tomo de dano. E esse dano resto que eu tomo é muito punitivo. Então, acaba que, pra que eu vou utilizar o parry, né? Se eu posso, sei lá, correr ou ficar apertando, spamando a esquiva pra ver se a esquiva pega. Do que, né, contar com as minhas habilidades de parry, aprender. Às vezes eu decorei o chefe, eu decorei, eu sei que o chefe vai bater desse jeito, mas o meu parry não encaixou. Então, acaba que você cria esse efeito de deixar muito na mão do espectro e você ficar correndo e batendo. E isso não deixa as lutas tão legais quanto eu acho que elas deveriam ser. Então eu acho que deveriam ter um ajuste no parry, não precisava mudar a dificuldade dos bosses. Consequentemente, isso ia se ajustar já, né, você ajustando o parry, os chefes iam se ajustar nessa dificuldade, na minha opinião. Então, eu acho que o problema do jogo é mais ali o combate, o parry, e eles intensificaram mais esse sentimento, porque eles buffaram o espectro, e isso deu mais esse sentimento de que você depende mais dele ainda. Ah, mas é só não usar o espectro. Então esse é outro problema, porque é 8 ou 80. Se você não utilizar o espectro, mano, o jogo fica 6, 7 vezes mais demorado pra tu passar do boss. Porque o Lies of P não adianta você só decorar o boss, porque o parry ele não é tão confiável. Então você decorou o boss, você ainda vai errar vários parries. Você vai acertar mais, talvez, que no começo sim, mas você ainda vai errar muitos parries, dependendo do movimento do boss, porque os bosses têm aquele atrasozinho no ataque que te confunde mais. Então a janela já é apertada e os bosses ainda tem um movimento muito imprevisível. Se ajustasse o parry, seria melhor do que mexer nos chefes, né? Então, basicamente, essa aqui é a minha opinião sobre o patch do Lies of P, tá? Essas mudanças aí. Eu acho que o jogo, no caso específico do Lies of P, a mudança ideal seria o parry do que ficar mexendo em chefe. Eu acho que, inclusive, eles vão mexer na Laxácia, sei lá. Sempre esqueço o nome desse boss. Mais pra frente, por exemplo, porque a galera tá muito travada nesse boss agora. É o novo boss difícil aí. Então, a gente tem esses ajustes, que eu não acho que seja um modo easy, tá? Eu não acho que os Souls devam ter modo easy também, por esses motivos que eu falei. Mas no caso específico do Lies of P, eu acho que seria a melhor abordagem, melhorias do parry e da esquiva. E não mexer em chefes, né? Porque aí o desafio ficaria bem bacana. Mas basicamente é isso aqui, minha opinião. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo, um grande abraço. Um beijo, até a próxima. Tchau.